amigos. Hoje nós estamos aqui nessa linda praia, Praia da Baleia. Vamos embora lá, oficial, exclusivamente para vocês, aqui no estado do Ceará, no município de Itapipoca, Praia da Baleia. Muito linda essa praia, viu? Muito linda mesmo. Muito bonita aqui a praia. Daqui a pouquinho vou lá no Beach Camp mostrar para vocês. Muito bem, estamos aqui entrando na entrada que dá acesso ao Beach Camp. Você que está no estado do Ceará, conhecendo aqui o litoral, as praias, não pode deixar de passar aqui neste campo, aqui na cidade de Itapipoca, Baleia, Praia da Baleia. Então vamos lá, segue comigo aí que é já que a gente chega lá. Tem como errar, tem umas placas aí indicando. Então vamos lá. Eita, a chuva estragou um pouquinho aqui, mas dá pra passar. Bem, estamos chegando, já dá pra ver aqui o movimento de trilhas. Olha que coisa linda, muito bonito mesmo. Vamos ver aqui, depois eu falo, vamos ver aqui, depois eu mostro pra vocês. Olha que coisa linda, rapaz. Chegando aqui no Beach Camp, já tem o pessoalzinho acampado aqui. Muito lindo mesmo. E eu acho que eu conheço essa van. Será que é Desbrava Trip? Vamos ver. Olha aí, gente, que coisa maravilhosa. Conheci esse casal, gente fina. Obrigado pela atenção. A K e o Léo. E conheci também a Luna, que é a mascote deles. Fiquei muito feliz por conhecê-los. Não pude fazer um videozinho porque eles estavam trabalhando e eu não quis atrapalhar, mas fiquei muito feliz por ter conhecido. Aproveitei, tirei várias fotos. Obrigado de coração, Desbrava Trip. E nos próximos vídeos aí vai ter tour deste camp maravilhoso. Me recebeu também muito bem. Além do tour do camp, vai ter um tour deste lindo Itapuã 1983. Show de bola. E deste Volare, Volare V6. Acompanha aí que vai ter várias novidades. Vai ter também um trailer, um vídeo de um trailer. Show de bola.